Roberto Rocha Produções, Divulgações e Eventos. Ele é Luiz Inácio Lula da Silva, presidente da nação. É um ser humano bom, ajuda os pobres e tem bom coração. É um ser humano bom, ajuda os pobres e tem bom coração. Eleito por 2 mandatos, criador de muitos programas. Criou Bolsa Família, luz e água para todos. Ele vai ser presidente de novo. Ele vai ser presidente de novo. Meu irmão, meu povo, o Brasil pede socorro. Meu irmão, meu povo, os brasileiros pedem socorro de novo. Gás de cozinha e gasolina, não tem mais quem aguente. Só vai o Lula de novo para ser o nosso presidente. Eleito por 2 mandatos, criou muitos programas. Criou Bolsa Família, luz e água para todos. Ele vai ser o presidente de novo. Meu irmão, meu povo, o Brasil pede socorro. Meu irmão, meu povo, o brasileiro pede socorro de novo. Gás de cozinha e gasolina, não tem mais quem aguente. Só vai o Lula de novo pra ser o nosso presidente. Só vai o Lula de novo pra ser o nosso presidente. Roberto Rocha Produções, Divulgações e Eventos.